STM Beats. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. A zaga do Uberlândia conseguiu tirar. Boa jogada ali do 26, Ingro. Partiu pro ataque, Uberlândia. Pede a bola na frente. O Pará conseguiu passar, a bola vai para o meio, atenção, chega o Belândia, olha o gol! Gol! Do Belândia! O Ingro marcou aí aos 6 minutos do... Curtinho com o Rafael Pernão, tentativa com o Felipe Pará, a bola vai chegar lá do outro lado. Com o Kellyton avançou, lá vem o cruzamento na área, passando todo mundo, toque! Gol! Uberlândia, Ingro, camisa 26! E agora, Giovani! Tá lá! Comentando lá, olha aí, Uberlândia, tentativa lá de frente pro gol, o Ingro! Gol! Do Uberlândia! Ingro! Outra vez, Ingro, gols, relâmpagos! Ingro, outra vez, e Uberlândia faz... Fez quatro substituições, mas parou o jogo três vezes, Dado. Olha o lance, vai pintar o empate! Gol! Do Uberlândia, é do Verdão! Ingro é o nome do gol! Bom, Christian, desce com a bola dominada, tem qualidade... Faz a jogadinha com o Ingro, abriu para Rafael Mineiro, bateu cruzado, voltou para o Ingro, a bola vai entrando, gol! Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. César Sampaio, pro Ingro, bela jogada, vai pintar o golaço, bateu! Yeah. Vai se desgarrando aí na busca pela classificação. Vai tendo pelo menos um respiro, né? Tá aí outra vez a bola com o Ingro. A bola se assanhou. Passou pelo primeiro, pelo segundo, pelo terceiro. Quando ia em direção ao gol, acaba... Rubena, tá caindo o jogador daquela bola, pedindo atendimento. O jogo segue, a bola batida pro gol. Defende o goleiro. Vai sobrando o primeiro tempo, enquanto 0-0. O jogo passa assim. Vem lá de novo o Belândia. Ingro, lá pelo lado esquerdo. Bola na área. Olha a tensão de cabeça. Defendeu o goleiro. Avançou. Lá vai ele. Rafael Pernão. O toque de lá. Devolveu pro Rafael Pernão. Bateu fraquinho. Defendeu o goleiro. Gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty the last time, so now I gotta say goodbye. We'll be right back.
Yeah, my life is lovely, now I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. Aí o Tio Han na frente com o Ingro. O Ingro, o destaque do jogo nesse segundo tempo. Aí o. And you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying. Alternativas. Ali o Gingro ganhou a bola, deixou com o Felipe Pará, entrou na área, buscou a linha de fundo, adianta. Vem de novo a equipe do Uberlândia, tentando mais um ataque. Gingro tocou lá pro meio. Contra-ataque. Ingro passou ali pela marcação do Rafael Peixoto. A bola ali no meio, Ingro com ela dominada, está de frente pro gol. Preferiu passar pelo primeiro, faz a abertura pro Matheus Mendes. Já chegou fazendo o cruzamento de primeira, buscando o toque de cabeça.